Olá, boa noite para você que está nos acompanhando a partir de agora pela nossa plataforma digital do Facebook. Estamos chegando ao vivo pela tela da TV Paranatinga News. O seu canal de comunicação de segunda a sexta-feira, o nosso giro de informações. A partir de agora, quarta-feira, a gente começa a nossa rodada de entrevistas com os candidatos à Prefeitura do município de Paranatinga. E nessa quarta-feira a gente tem um encontro marcado aqui com o candidato à Prefeitura e à reeleição, Marquinhos do Dedé. A você que nos acompanha, já compartilha a nossa transmissão, já envia para os amigos e vamos com a gente aí nessas informações desta quarta-feira. Serão uma rodada de perguntas e respostas, onde o candidato terá até 3 minutos para responder aí cada pergunta. A partir de agora, você que está nos acompanhando também comenta, interage junto com a gente na nossa plataforma do Facebook. Estamos ao vivo a partir de agora. Vamos trazendo para você que está nos acompanhando. Deixa eu falar para você um recadinho especial da drogaria Droga Vida, na Avenida Brasil, no centro da cidade, bem pertinho de você, em frente aí ao PAN, para você aproveitar atendimento com qualidade, com o Gilson e toda a sua equipe, pessoal, aguardando você ali em frente ao PAN, na Avenida Brasil. Você que precisa de atendimento, a Droga Vida estará de plantão aí durante esta semana, então até às 22 horas, o telefone está na tela para você entrar em contato com o pessoal aí. A nossa transmissão tem um oferecimento também da Virtual Connect, internet banda larga com qualidade, chegando para a gente até 100 megabytes de internet durante essas transmissões. E você vai conferir com a gente um tape aí da Virtual Connect, a nossa linha de transmissão aqui da internet banda larga. No mercado desde 2010, a Virtual Connect é a solução em internet para você. É ultra velocidade com conexão 100% fibra ótica. Assine já Virtual Connect. WhatsApp 66-3573-3008 ou 66-3573-3009. Bom, já estamos de volta, já com a presença do candidato à Prefeitura de Paranatinga, reeleição, candidato Marquinhos do Dedé. Boa noite, Marquinhos, seja bem-vindo à nossa TV Paranatinga News. Boa noite a todos, a população de Paranatinga. A gente primeiramente agradece a Deus, né? E estamos aqui, participando aqui, né, da TV Paranatinga News. Então, para a gente estar pedindo a permissão, né, para entrar dentro da casa de cada um cidadão paranatinguense. Isso aí, Marquinhos. Ó, a partir de agora, você que está nos acompanhando, as seguintes informações. As rodadas de perguntas são 8 perguntas. Foram sorteadas, né, foram entregues a todos os candidatos, a todos os responsáveis. Foi feito um sorteio, tá, com os representantes de cada partido, aí, de cada candidato a prefeito. E as perguntas estão aqui em cima da nossa mesa. E a partir de agora, a gente faz uma rodada de perguntas. O candidato entrevistado tem até 3 minutos para responder. No caso de conclusão, tem mais 1 minuto para estar respondendo aí, fechando a pergunta. E a gente, como você pode ver aí da sua casa, a gente está com as perguntas aqui nesse recipiente aí, e aí a gente vai mexer e tirar uma pergunta de cada vez. Vamos lá para a primeira pergunta, Marquinhos. Primeiramente, seja bem-vindo à nossa transmissão. Obrigado. A gente agradece aí, né, pelo convite de estar participando aí, né? Vamos lá, então. Muito bom. Pessoal que está nos acompanhando em casa, a primeira pergunta aí, para você na tela, é sobre o desenvolvimento, Marquinhos. Olha, a pergunta é o seguinte: como o senhor pretende preparar o município para receber e suportar o crescimento com a chegada dos asfaltos da MT 130, 020 e o município, lógico, se transformando aí em um grande corredor econômico? Sim, primeiramente, assim, novamente, agradecer a Deus e falar. Quando a gente entrou na gestão e a gente se deparou com a dificuldade das estruturas que o município oferecia para o cidadão paranatinguense. E assim foi em todas as áreas. A gente se encontrou na área da saúde, problema, a área da educação, da infraestrutura, tudo abandonado. Então, como que nós crescemos se não temos preparado para crescer? Nós temos que ter, primeiramente, saúde, primeiramente, educação e logística, né, para transportar.
E aí como que você faz, né? Encontrando o município daquela maneira. Mas graças a Deus a gente veio lutando e preparando isso, né? Nós investimos pesado na saúde. Como que as famílias chegam, o empresário chega numa cidade e não encontra nenhum hospital? Uma saúde que não tinha preparo para receber, não estava suportando nem o que tinha aqui hoje. Então, assim, é muito importante que eu estou falando, porque nós investimos pesado, né, nas reformas dos postos de saúde, descentralizando ele de um lugar que estava todo no posto de saúde central, né, preparando o município para crescer, né, construímos o hospital hoje, né, nós fizemos o hospital hoje, né, então investindo o dinheiro do cidadão corretamente. Isso é preparar para crescer. Investimos na estrutura, que jeito? Maquinário. Nós não tínhamos máquinas para levar para o pequeno produtor, que nós temos vários assentamentos. Graças a Deus, atingimos quase 90% de todas as estradas municipais. Pacu, Matrixã, Garimpo Novo, Azul, Colorado, Pontal do Piranha, Salto da Alegria, Santiago do Norte. Então, investimos pesado. Investimos em logística, estrada. Estrada é saúde, estrada é educação. Por quê? A saúde desenvolve. A criança tem que chegar com qualidade no centro da cidade. Então, assim, investimos pesado, né, na questão da educação. Hoje, graças a Deus, como é que nós vamos encontrar, né, na educação, sendo que nós temos que levar nossos jovens para a Primavera do Leste, no ônibus, tudinho. Então, nós investimos pesado. Fomos atrás da UNEMAT, Cáceres, lutemos tudinho para trazer. Hoje é real. Nós estamos ali no Colégio Apolônio. Quem tiver alguma dúvida, procura o professor Renato ali. Está instalado a UAB, que é uma extensão da Universidade Federal. E está instalado a UNEMAT, que é do Estado, uma das melhores universidades. Então, tem um curso de pedagogia pela UFMT, que é a UAB. E tem um curso para ser administração pela UNEMAT. Né? Então, assim, e graças a Deus, né, também trouxemos também a Escola Técnica São Lucas, que foi uma parceria que formou vários técnicos de enfermagem aí. Tivemos aí vários técnicos de enfermagem também. Isso é preparar, né? Trouxemos a Universidade Unipar, que está construindo ali do lado da Cássia, também uma universidade particular. Isso é preparar para crescer. Porque nenhum empresário vem para uma cidade que não tem hospital, não tem faculdade, não tem logística para trazer os produtos direto para o consumidor. Então, isso aí é uma meta que nós temos para poder desenvolver. Preparar o município para crescer. Primeiro, nós temos que preparar internamente para que os empresários venham ver e habitar aqui e trazer suas empresas para que fornecer emprego. Tá certo, prefeito. O nosso tempo aqui deu 3h45, conforme combinado, 3 minutos para resposta e, se necessário, mais um minuto para conclusão. Vamos restaurar aqui e agora a gente vai para mais uma pergunta. Você que está em casa nos acompanhando, obrigado pela sua audiência, pelo seu carinho. Vai compartilhando aí as nossas transmissões nesta quarta-feira, entrevista ao vivo com o Marquinhos do Dedé. Deixa eu tirar mais uma aqui. Vamos lá, você que está em casa. Agora a gente fala da zona rural, prefeito. Sobre a agricultura familiar, o que pode ser feito para melhorar a vida no campo para as várias comunidades que o município tem? Assim, nós tivemos uma preocupação muito grande quando nós entrou no município, na gestão. Não encontramos nada de maquinário que podia ajudar o pequeno produtor. O pequeno produtor, aquele que está lá no cantinho dele. Ele não tinha estrada e não tinha maquinário. Nós fomos em Brasília, lutemos, pedimos, com pires na mão, para que pudesse trazer. Nós adquirimos 3 tratores novos, né? Tratores, maquinários, imprimento. Hoje nós temos plantadeira, nós temos aí todos os equipamentos que o pequeno produtor precisa. E fizemos, graças a Deus, dentro desse ano que passou, o ano passado, atendemos muitos produtores, todos sabem disso, gradiemos várias chácaras. Isso que é investir, levar o produtor de volta para o campo, dando condições para que ele venha trazer o seu produto para vender na feira, né, e dar uma qualidade de vida para aquele sitiante, né. E com isso nós investimos pesado, com estrada com qualidade, estrada com dignidade. Levantamos e cascalhamos quase todas as comunidades em volta aqui
para incentivar, porque muitos produtores pequenos tinham abandonado o seu sítio e hoje não. Ele vai com 30 minutos, né? Ele vai com qualidade e buscar e plantar. Então, assim, nós estamos investindo e vamos investir muito mais na agricultura familiar, para que dê uma qualidade, porque os pequenos, se você quer crescer, você tem que investir no pequeno primeiro. Você tem que dar valor no que você tem dentro do município, que são o nosso pequeno produtor, aquele do dia a dia que vem vender. Estamos trabalhando num projeto grandioso para que possa esses pequenos produtores fornecer para a prefeitura, né? Então, isso aí é muito importante, essa parceria na merenda escolar, tudo isso aí. Estamos investindo com documentação, com tudo, para dar esse apoio técnico para esses pequenos produtores. Por isso, a gente quer a oportunidade, novamente, de continuar para seguir o trabalho que a gente vem fazendo junto ao produtor rural, pequeno produtor rural. Tá certo. Prefeito, o senhor tem mais um minuto para conclusão, senão a gente passa para o próximo. Então, assim, quando a gente preocupa em levar e trazer, foi isso que nós investimos, em maquinários, né, para poder o pequeno produtor sair lá do Pacu, né, que gastava 2 horas, hoje gasta 40 minutos. Então, assim, se não tivesse a logística da estrada, não tem como o produtor trazer seu produto, vir na feira, né? Então, eu estava brincando com um amigo nosso, e falou, Marquinhos, ficou boa demais a estrada, que meu guri não quer parar mais em casa aqui, todo dia quer ir na cidade. Então, assim, é o pequeno produtor. Se você não tiver esse olhar para o pequeno produtor, um olhar de urbanização, um olhar de qualidade, não funciona, né? Então, a gente tive lá em todos os lugares que estava fazendo serviço e estamos aí investindo. E vamos investir mais, vamos buscar mais parceria com o governo do estado, né? Técnico para poder ajudar o pequeno produtor, fazer com qualidade o seu investimento, um técnico agrícola para poder acompanhar esses pequenos produtores para que ele produza certo, para corrigir a área dele, né? Para fazer o projeto que a gente fala, tirar análise do solo, para que o produtor, o pequeno produtor, muitas vezes não tem condições de fazer isso. E nós vamos buscar esse técnico para que dá esse suporte para o pequeno produtor produzir com qualidade. Tá certo, Marquinhos. Vamos zerar novamente aqui. E agora a gente vai para mais uma pergunta. Lembrando o público em casa, são 8 perguntas. Tá? O candidato tem 3 minutos para responder e mais 1 minuto para conclusão. São 4 perguntas neste primeiro bloco e logo depois mais 4 perguntas e depois a consideração final. Vamos tirar mais uma pergunta aqui. Vamos lá então. Marquinhos, saúde pública. O que o senhor pode melhorar na saúde pública do município de Paranatinga? Isso é graças a Deus. A gente hoje nós temos orgulho de ter do trabalho que a gente vem fazendo junto à saúde pública. É uma historinha que a gente tem. Você vê, quando nós entramos, o índice de mortalidade infantil do nosso município era o maior do Mato Grosso. E assim, a gente ficou muito triste, porque logo que nós entrou, nós recebemos essa notícia, né? Tem na internet, tem tudo. E aí nós se preocupou, saúde pública, né? Nós não tivemos aí, nós encontramos os postos de saúde, tudo centralizado, né? Centralizado num local só, né? E a gente ficou muito preocupado, porque o município, ele vinha sofrendo isso aí, as pessoas sofrendo, né? O pronto atendimento estava lá no Hospital São Benedito, né? Que todo mundo sabe, aquele tumulto. E aí nós fizemos, o que nós vamos fazer, né? Meu Deus, o que eu herdei? Mas que nem aquele ditado, quem casa com a viúva tem que trabalhar para dar sustentação para os filhos. Então a gente fomos, eu organizei minhas equipes, fomos atrás de recursos e Deus foi iluminando, né? Porque quando a gente trabalha com amor e gosta de atingir, porque as obras nossas são diretamente para aquelas pessoas mais carentes, aquelas mais necessitadas. Porque eu vi a necessidade daquelas obras e fomos atrás. Como eu falei, reformamos todos os postos de saúde, né? Voltemos, né, descentralizamos para esse local onde não deveria ter saído. Né, vários recursos foram perdidos junto ao governo federal devido os postos de saúde não estar, porque se chama saúde familiar. Cada bairro tem que ter um acompanhamento, né, para a família. Então a gente se preocupou. A gente sabe que nós não atingimos 100%, mas nós estamos trabalhando para atingir. E construímos o hospital, está aí o hospital, nós fizemos o hospital com muita
a pergunta, por que os outros não fizeram? Não vem ao caso, né? Todo mundo sabe por que não fez. Então, mas nós fizemos e trouxemos para a família uma dignidade, como os especialistas que nós temos hoje, né? Como ortopedista, ginecologista obstetra, né? Pediatra, né? Temos o anestesista e temos aí um cardiologista atendendo duas vezes por mês. Isso aí é para desafogar. Você imagine tendo que ir para Rondonópolis, no ônibus, voltar, isso aí é trazer dignidade. E vamos montar também um centro de especialização, para que nós podemos atender os vizinhos também. Isso aí para evitar essas viagens para Rondonópolis. E nós vamos investir pesados, né, em raio-x digital, tomografia, para que esses exames sejam feitos aqui em Paranatinga. Então nós vamos trabalhar, por isso eu peço, oportunidade para nós completar, fazer de Paranatinga um polo da saúde, para que nós não precisamos, por regional não, onde recebe 20 municípios de uma vez só, são 20 ônibus chegando, por isso a demora de um exame, superlotado. Então isso aí é trazer dignidade para aquelas pessoas mais carentes, aquelas que não têm condições de deslocar para um hospital particular. Então isso é cuidar da família. Na nossa gestão, não morre mais criança, né, com água, bebendo água de parto. Então, não passa da hora, nós temos investido pesado nesses exames. Então, eu quero agradecer toda a equipe nossa, né, da saúde, por trazer essa dignidade para o povo de Paranatinga. Então, eu peço essa oportunidade de continuar, né, para montar, mostrar os trabalhos, e temos muito mais a fazer pela saúde de Paranatinga. Tá certo. Deixa eu zerar mais uma vez aqui. A gente vai para mais uma pergunta, e aí a gente vai para o nosso intervalo comercial. Vamos tirar mais uma aqui. A gente fala agora, Marquinhos, de geração de emprego e renda. A pergunta é o seguinte: como e por onde o senhor pretende buscar ou viabilizar estas empresas geradoras de emprego e renda para o município de Paranatinga? Sim, foi como eu falei. Uma historinha que começou com 8 meses de gestão. Preparar o município para crescer, para receber os empresários. A gente sabe, a gente tem um hotel, um novo hotel Paranatinga, já vou fazer a propaganda, né? Então, assim, e lá a gente se deparou no começo, durante o trabalho, porque os empresários chegavam aqui para investir e com a família, mas não tinham uma infraestrutura para poder receber essa família. Saúde, educação, né? Estrada. Então, se deslocava para a Primavera. Então, hoje, nós podemos bater no peito que nós concluiu, né? Hoje nós temos aí o hospital sendo imobiliado, que nós concluiu, nós temos faculdade estadual, federal e curso técnico em uma particular para poder receber, e temos estrada decente para que os pequenos e os pequenos produtores se desloquem para a estrada. Nós temos estrada e lutemos pela MT-020 que está sendo concluída para Canarana e a MT-130 que foi briga nossa, brigando com o governador para que faça essa MT-130 que é o maior gargalo que temos aí. Então nós temos que se preparar. Então a geração de emprego é isso, abriu portas, esse suporte que nós deu, abriu porta para as pequenas e grandes empresas virem. E a gente preparou o município muito mais. Nós chamamos o SEBRAE um ano atrás e contratamos o SEBRAE, né, para poder fazer essa logística. Plano de desenvolvimento municipal, para que as pessoas, os empresários, quando chegar aqui em Paranatinga, saber na onde vai investir. E estamos também, tem uma área industrial que nós estamos organizando, o projeto de lei da área industrial, para poder dar incentivo, né, para aquelas indústrias virem instalar. Estive conversando, né, com empresários de Lucas do Rio Verde, né, para poder também trazer essa esmagadora de etanol também. A gente já vem conversando, mas nós não podemos enganar a população. Primeiro nós tivemos que preparar. Hoje, os empresários já têm outros. Pode ver que várias empresas pequenas já se instalou durante a gestão nossa, né, aqui na saída do. Várias empresas, pequenas empresas, que acabam oferecendo emprego. Hoje, o empresário já tem uma visão diferente de Paranatinga. Uma cidade que já tem logística para todo segmento que sai aqui de Paranatinga, nós temos estrada que possa escoar o produto. Então, as empresas já estão. Né, então, aqui tem todas as tabelas, né, dos empresários aqui, do investimento que pode ser feito de Paranatinga. Para os pequenos, né, nós temos a sala do empreendedor, que já está um ano instalada ali,
para que os pequenos e o grande, os empresários, hoje chega, né, amanhã nós vamos receber um empresário também, né? Então a gente, os empresários chegam e têm condições de se instalar. Então nós estamos aí com vários projetos grandes e assim, a produção de emprego é muito importante para os nossos jovens, né? Temos aí um preparo de escola técnica que está para preparar o jovem para que dá seguimento nas empresas. Porque o empresário ele não chega aqui e chega e fala, Marquinhos, que você tem para oferecer? Eu vou trazer uma empresa de 3 mil empregos. E tem que dar seguimento. Através do quê? Preparar os filhos desses funcionários para dar seguimento na empresa. Através do quê? Da universidade, da escola técnica. Tudo isso aí está implantado. Então, assim, hoje Paranatinga está aberto a todos os empresários e vamos dar todo o seguimento para que eles possam investir. Né? Nós temos aí projeto de isenção para trazer incentivo para as empresas virem. Então, assim, a gente está trabalhando firmemente. E aí a gente pede a oportunidade para seguir esse trabalho, porque nós preparamos o município está estruturado para receber qualquer empresa hoje em Paranatinga. Tá certo, prefeito. Como combinado, 4 perguntas. Vamos zerar novamente aqui. Nós vamos para um rápido break comercial. Daqui a pouquinho a gente volta para finalizar mais 4 perguntas que ainda restam e as considerações finais. Daqui a pouquinho, dentro de 2 minutos, a gente volta e você continua compartilhando e comentando aí na nossa transmissão desta quarta-feira, entrevista ao vivo com o candidato à prefeitura de Paranatinga, Marquinhos do Dedé, do MDB 15. Eu volto daqui a pouquinho. Para você que precisa de assistência técnica em celulares e tablets, é com a Melissa Celulares e Acessórios. Especializada em celulares e tablets, agora com uma super novidade, atendimento online e delivery, com 2 lojas em Paranatinga, uma na Avenida Bandeirantes e outra na Avenida Brasil, no centro da cidade. Telefone 3573-1009 ou 98429-2544 ou 99603-1315. Assistência técnica em celulares e tablets é com a Melissa Celulares e Acessórios. Lanchonete e Espetinho Boi na Brasa. Com espetinho simples e completo, lanches variados, porção de batata frita, sucos naturais e aquela cerveja gelada. E aos domingos, lasanha, frango e costela assada. Atendendo na Avenida Brasil em frente ao pronto atendimento, seguindo todas as normas do decreto municipal. Delivery em toda a cidade com a entrega mais rápida e segura, com maior conforto para a sua família. Ligue 98458-1228 ou pelo WhatsApp 99649-5943. Lanchonete Espetinho Boi na Brasa. Drogaria do Povo. Pensando sempre em você, amigo cliente, inovou sua estrutura para melhor te atender. Agora com ambiente amplo e climatizado e um atendimento especial do proprietário farmacêutico presente em tempo integral. Com uma completa linha de medicamentos de referência, genéricos, similares, além do convênio de medicamentos manipulados. Diz que entrega em toda a cidade pelo telefone 3573-1021. Drogaria do Povo. A sua saúde sempre em primeiro lugar. Na Avenida Bandeirantes, número 721, bairro Concórdia. Então tá aí, de volta ao meu lado o candidato à prefeitura de Paranatinga, reeleição pelo município, Marquinhos do Dedé, e você que está nos acompanhando aí na sua casa, no seu comércio, onde quer que você esteja nos assistindo, obrigado pela sua audiência e vai compartilhando aí. Marquinhos, a gente vai para a segunda rodada de perguntas, são mais 4 perguntas, lembrando a todos que quem está chegando agora, as perguntas foram feitas, foram enviadas a todos os candidatos e também foi feito um sorteio de ordem, tá? Por isso... O candidato Marquinhos está conosco hoje, na quarta-feira, e assim sucessivamente. Tá? Marquinhos, vamos dando sequência e tem mais 4 perguntas aí para o senhor responder. Vamos tirar aqui mais uma. Vamos lá então. Olha, receitas municipais. O que se fazer aí, o que se pode fazer para melhorar a receita municipal e evitar, assim, uma evasão de recursos oriundos
no caso da agricultura, por exemplo? É, sim, a gente veio trabalhando e vê que estava se escoando, né, esses produtos sem a demanda. Então você vê hoje, nós plantamos aí a média de 280 mil a 300 mil hectares de soja. E preocupado com isso, para melhorar a receita do município, a gente investiu pesado, né? A gente vem investindo. Fizemos aí um trabalho, contratamos uma empresa de georreferenciamento rural, na onde essa empresa se deslocou nos municípios. Hoje nós temos aí o georreferenciamento, está concluído, na onde a gente tem cadastrado todos os produtores rurais, né? Hoje você pode chegar lá na prefeitura, no setor de tributação, né? Hoje nós temos todos os produtores rural, o georreferenciamento rural, para ver quanto está produzindo cada produtor. Hoje nós temos essa informação e logo nós já está fazendo, terminando, esse projeto já está concluído, vai estar notificando todos os escritórios de contabilidade, né, para que se possa, esses produtores que estão tirando os produtos, esse produto de Paranatinga, para que fosse notificado, para que aumente a arrecadação do município. Né? Então, assim, nós vem fazendo esse trabalho cuidadosamente, e aí daí nós vamos, além desse recurso do interior, que nós fizemos o georreferenciamento rural, estamos também vai fazer o georreferenciamento urbano. Hoje, assim, a gente, Paranatinga, uma cidade de garimpo, não foi uma cidade planejada, onde foi feito a litoral da construção. Hoje nós temos aí mais de 4 mil casas, né, que POC está sem escritura. Então, nós estamos trabalhando junto ao Intermat e também as fazendas, também, várias fazendas que também não têm escritura. Você vê aí, o nosso município é o maior município do estado de Mato Grosso. Então, nós temos várias saídas, nós temos aqui Planalto da Serra, pela Bica d'Água, pela 020 na Matechã 499, temos saído aqui para Canarana, Gaúcha do Norte, né, para Sorriso, Sinop, né? Então nós temos grandes produtores rurais lá em Santiago do Norte. Então, que assim, para evitar essa invasão, nós estamos fazendo uma parceria junto ao governo do estado para que possa colocar balanças em todas as saídas, né? Além de estar evitando a invasão, né, controlando os espesos, porque muitas vezes a nota é tirada 40 toneladas, mas não tem, vai com excesso. Esse excesso vai para a evasão do município. Então, assim, não estou falando que tem. Então, nós estamos trabalhando junto com os produtores rurais para legalizar todos os produtores rurais, né? Então, assim, são parcerias que estão sendo feitas para que o município venha arrecadar mais, para que nós possamos cuidar melhor das estradas, né? Com mais recursos, nós possamos investir na saúde, educação. Então, assim, nós estamos tomando, assim, medidas necessárias. Hoje nós fizemos georreferenciamento rural para poder o ITR, melhorar o ITR, melhorar a arrecadação. Então é isso. Tá certo. Vamos zerar aqui novamente para a próxima pergunta. Vou tirar mais três perguntas aqui. A gente vai puxar mais uma. O pessoal que está em casa nos acompanhando. Agora uma pergunta aí sobre a população flutuante, Marquinhos. O que há de ser feito para minimizar a problemática que traz para o município de Paranatinga a população flutuante que desfruta de todos os serviços públicos do município e não tem um título de eleitor e não é contabilizado também nas estatísticas do município de Paranatinga? Assim, em relação, a gente está orientando a todas as empresas que procure, né, incentivar o seu funcionário a tirar seu título de eleitor, né, é cadastrar na saúde, né, o cartão saúde. Então a gente orienta. Mas assim, é grandioso, eu fico muito alegre, né, de receber essa população flutuante, que hoje não tem título, e assim, está dentro da cidade porque ela faz parte e vira cidadão paranatinguense. E o cidadão, todo cidadão brasileiro, não onde quer que ele esteja, ele tem que ser atendido. É lei. Então, assim, graças a Deus, essa população flutuante está vindo para cá, para o município. Por quê? Ele está vendo uma gestão séria, uma gestão que não desvia, uma gestão honesta e transparente, né? Então, isso aí incentiva a trazer as pessoas para cá. São oportunidades de emprego. Essa população flutuante, são pessoas que vêm de outros estados, em busca do quê? De uma condição melhor de sobrevivência.
Então, Paranatinga hoje é com muita alegria que eu recebo todas essas pessoas de todas a região do Brasil, né? De toda a região. São João, bem-vindo, né? E a gente está aí preparando o município, estruturando toda a secretaria para dar condições dessa população flutuante estar aqui em Paranatinga, através do emprego, através da saúde. Então, assim, é com muita alegria e a gente economiza para isso. E a gente vem economizando, trabalhando para poder receber essa pessoa, né, para que o município possa desenvolver. Graças a Deus, não tem nem cimento, nem tijolo, está todo mundo construindo. Então, seja bem-vindo a essa população flutuante e que Deus proteja vocês. E tamo junto. O que precisar, estamos às ordens aqui. Tá certo. Vou zerar mais uma vez aqui para a próxima pergunta. Para você que está chegando em casa, obrigado pela sua audiência. Você vai compartilhando. Como eu disse, nós estamos em entrevista ao vivo com o candidato à prefeitura pelo município de Paranatinga, reeleição do município, Marquinhos do Dedé. E são uma rodada de 8 perguntas, dividido em 2 blocos, para que você possa estar ciente aí, né, das regras internas da nossa equipe. Vamos tirar mais uma pergunta, para finalizar mais 2. Agora a gente fala sobre a infraestrutura, Marquinhos. A logística urbana e rural, o que há de ser feito para melhorar e alavancar o município, haja em vista ser um dos grandes gargalos que trava a nossa economia? Hoje, assim, a gente fala de infraestrutura urbana e rural, né? Então, assim, quando a gente entrou na gestão, novamente, a gente está frisando, porque como a gente encontrou? A gente preocupou em adquirir maquinários. Porque o município hoje tem 3.600 quilômetros de estrada de chão, né? É o maior município do estado do Mato Grosso em extensão de estrada, né? Hoje nós temos aí 57 linhas escolares, onde que as crianças deslocam para as escolas rurais, dos assentamentos, do Pacu, Matrixã, que vem para Paranatinga, para a escola aqui do município. Então a gente se preocupou muito em estruturar. Porque o produtor, o grande, o pequeno, o médio, ele produz. Mas como que tira sem estrada? Como é que ele vai produzir se não tem estrada? Então a gente se preocupou. Nós encontramos um município, uma catástrofe. Porque tinha 2 caminhões e uma patrol rodando. E assim, com muita luta, com muita determinação, né, com muito trabalho, nós temos 6 patrol, temos PC para carregadeira, que foi adquirido pela gestão. E temos aí 12, 13 caminhões para dar suporte para todo o município. Montemos uma equipe para atender 3, 4 equipes. Nós temos equipe para atender aqui dentro, temos equipe para atender várias estradas, né, municipais e estaduais. Então, assim, a gente preocupou. Porque se não tiver estrada, estrada se fala, estrada é saúde, é educação. Eu tive numa comunidade aqui há pouco tempo, né, pro lado do Pacu Matrixã, como tive em várias outras, e a gente se deparou, né, nas condições, na onde as crianças tinham que acordar 2 horas da manhã para poder deslocar para o colégio aqui. Então, assim, essa é a estrutura rural que nós investimos pesado. Hoje as crianças gastam 1 hora, o carro gasta 1 hora, então investimos em todas. A questão da urbana, infraestrutura urbana, iluminação pública. Você pode ver que a Paranatinga hoje está mais iluminada. Estamos aí avenidas com LED, investimos pesado. Nós retornamos o dinheiro. Aquela taxa de iluminação que todo cidadão paga, que sumia, que nunca foi investido. Não estou falando aqui para trás. Por que que nunca fizeram? A pergunta é essa. Por que eles tiveram oportunidade e não fizeram? Não estou falando de 1 de 10 que ficou para trás. Eu estou falando que nós investimos e devolvemos isso para a população de Paranatinga. Nós devolvemos com qualidade, porque a iluminação pública é segurança, é saúde. A gente sabe que muitos jovens se deslocam de um bairro para o outro, e aí se não tem iluminação? É estupado, é tudo. Então é violência, gera violência. Então é investimento sério. Asfalto nos bairros. Muita gente fala, por que que não fez antes? Por que está fazendo agora? Nós ficamos 2 anos engessados. Porque a administração interior não prestou conta. 2 anos para limpar o CPF do município. E hoje, graças a Deus, né, nós conseguimos. Vários bairros foram assaltados. Mais de 6 bairros foram assaltados. Então, assim,
É muito importante isso. A Urbana, estamos fazendo. Ah, Marquinhos está fazendo agora. Por que os outros não fizeram? Né? Tiveram oportunidade. E o dinheiro está se retornando para onde? Da população. O imposto do cidadão está sendo devolvido com qualidade. Porque asfalto é saúde. Né? Estrada é saúde. Então, assim, é isso que nós estamos fazendo. Devolvendo o dinheiro do cidadão dessa maneira. E vamos aqui fazer os outros bairros. E assim a gente fala, a oportunidade. Temos a oportunidade de continuar fazendo esse trabalho e mostrar, porque da onde nós passamos, e fazemos com qualidade. O asfalto que nós fez há 3 anos atrás, aqui pelo Colina Verde, está lá. Caça um buraco nele. Prefeito, então, seu... é investir com qualidade o dinheiro do cidadão. Seu tempo acabou. É, vamos para a última pergunta. Deixa eu zerar mais uma vez aqui. Para a última pergunta, de 8 perguntas. Marquinhos, é a geração de emprego. É o nosso último tópico, a última pergunta. Uhum. Qual a sua intenção ou projeto para trazer ao município de Paranatinga investimentos? Como seria feita essa busca junto aos governos estaduais, federais ou por vias parlamentares? Sim, geração de emprego. Geração de emprego para o jovem. É isso que eu falei. Primeiramente, preparar para receber as empresas. Como que eu vou gerar emprego se eu não tinha saúde, não tinha educação e não tinha estrada? Então agora as empresas estão vindo automático para Paranatinga. Várias empresas pequenas e o incentivo. Então elas estão vindo automático. Nós tivemos assim, graças a Deus, a gente aprendeu o caminho de buscar o recurso. Né? Hoje assim, como gerar emprego? Através de trazer obras federais para o município. Então a gente vem lutando, que nem aí essa MT estadual que está sendo a MT 130 fazendo, foram contratados pessoas de Paranatinga. Hoje, graças a Deus, aí já vai começar a ponte aqui do anel viário, né, as empreiteiras já chegou, vai gerar emprego. Isso aí nós busquemos junto ao governo federal, junto ao governo do estado. Então assim, e nós estamos aí um trabalho muito importante, que já era para ter feito, as casas populares, né, que a gente tem o acesso, levamos documentação, né? Construção das casinhas populares, gera emprego, gera segurança para as famílias. Então, assim, a partir do ano que vem, não foi feito porque a pandemia, estava toda a documentação pronta para instalar as casinhas populares. Isso é geração de emprego, trazer obras federais, estaduais para o nosso município. O comércio local, estamos incentivando através do quê? Do planejamento, da parceria que nós fizemos junto ao SEBRAE. Né? Então, assim, dá suporte para que esses comércios não fechem. O comércio local, que é o mais importante. Nós temos que cuidar os nossos aqui de dentro para preparar para receber os de fora. Como cuidar? Hoje nós temos a sala do empreendedor, na onde todos os comerciantes têm acesso. Né? Ali a sala do empreendedor, o SEBRAE, uma parceria do município, que a gente investiu. Ah, Marquinhos, estamos investindo. É, né? Uma parceria do SEBRAE. Eles vêm aqui, os técnicos. Muitas empresas que procuram como fazer, como não fechar a minha empresa, né, para dar incentivo, ensinar aqueles comerciantes que têm dificuldade na sua pequena empresa, ou abrir a sua pequena empresa. Então tem a sala do empreendedor, tem 1 ano que tem essa sala, é só procurar a prefeitura, o pequeno produtor, e aí estamos dando incentivo. Você vê que está todo mundo mudando a fachada, o município está bonito, sinalizações dentro do município, né? Que é outra visão. Então, o comércio, nós estamos incentivando o comércio local, através da parceria com o SEBRAE, na onde os comerciantes locais, para que ele possa contratar mais nosso jovem, né? O primeiro emprego, junto a Minerva, né? Amanhã nós vamos ter uma reunião com os donos da Minerva, com os diretores da Minerva, para que possa, né, contratar os primeiros empregos para esse jovem. Então, isso aí é trabalhar, estrutura, preparar o município para aquecer, né, em todos os sentidos. Então, a gente vem preparando, graças a Deus está dando certo. Então, é a mensagem que eu passo para que todos, né, a população, nós estamos trabalhando incansavelmente, buscando as empresas fora, né, fazendo parceria para trazer essas empresas e incentivos fiscais. Né. Nós temos aí o setor industrial, na onde que nós vamos poder ceder os lotes para aquelas, os de Paranatinga e os de fora também. Então nós temos que incentivar os nossos e trazer os de fora. Então isso aí é trazer emprego, né? Incentivando os nossos de cá, os comerciantes nossos, para ele crescer
junto com o município. Então, isso é uma parceria do SEBRAE, município, então a gente se preocupou, trouxe essa parceria para que os nossos pequenos cresçam junto com o município. Porque Paranatinga hoje é um orgulho, né? A bola da vez. É um município que vai crescer muito, muito mesmo. Então, aqui todos os empresários que estão ouvindo, nós estamos preparados para receber todos os empresários e cuidando dos nossos pequenos. Nós cuidamos de casa para receber os grandes. Prepara tudo para isso. Seu tempo acabou, Marquinhos. Vou zerar novamente aqui. Bom, para você que está em casa, agradecendo mais uma vez a presença do candidato a prefeito de Paranatinga, a reeleição, Marquinhos do Dedé, e as nossas rodadas de perguntas já terminaram, mas a gente vai para um rápido break e na volta o candidato tem aí o seu término para fazer as considerações finais. Daqui a pouquinho a gente volta para finalizar com o candidato à prefeitura, Marquinhos do Dedé. Paranatinga tem Creme Mania Sorvetes, o melhor açaí da cidade com 3 adicionais grátis, a partir de R$10. Além de mais de 10 combinações diferentes de sorvete para você aproveitar. Mix Bis, Avalanche Ovo Maltine, Milkshake de vários sabores, entre outros. Creme Mania Sorvetes, na Avenida Brasil, em frente à Praça Central. Peça já o seu delivery, 669-8439-8647. Creme Mania Sorvetes. Nova Era Nutrição Animal. Representante Novanes AgroSéries. Tudo o que você precisa em nutrição animal, com sal mineral e proteico. Rações para bovinos, equinos, cães, gatos e peixes. Sementes de pastagens. Além de milho, milheto, quirela e farelo de arroz. Pensou em nutrição animal, pensou Nova Era. Na Avenida 15 de Novembro, 1113, bairro Vista Alegre. Telefone 3573-2879 ou WhatsApp 669-8445-0149. Nova Era Nutrição Animal, sementes de pastagens. Uma nova era em sementes. Ótica Center Joias. As melhores lentes para o seu óculos de grau, as mais belas armações e óculos solares. Relógios masculinos, femininos, joias em prata, folheados, aço cirúrgico e canetas Crown. Além de uma seção de relógios, óculos solares e armações de até 50% de desconto. Contamos com exame de vista com médico oftalmologista e parcelamos suas compras em até 10 vezes no cartão. Ótica Center Joias. Na Rua São Francisco Xavier, número 1269, no centro. Centro. Fone 3573-1840 ou 984-3982-74. A Casa da Criança inovou, melhorou e agora está com maior espaço para facilitar as suas compras. O seu baixinho ou baixinha merece. Venham para a Casa da Criança, do recém-nascido aos 18 anos. Aqui tem as melhores marcas como Mylon, Kili, Onda Marinha, Açucena, entre outras. Visite as nossas páginas no Facebook e Instagram e saiba mais. Casa da Criança, em novo endereço, na Avenida Brasil Centro. Telefone 99721-5047. Bom, tá aí, estamos de volta, né, para as considerações finais do candidato à Prefeitura de Paranatinga, reeleição, Marquinhos do Dedé. Candidato, o senhor pode fazer as suas considerações finais, o senhor tem 3 minutos. Novamente, né, quero agradecer a Deus por estar dando essa oportunidade para nós trabalhar para o povo de Paranatinga. Agradecer minha família. Minha mãe. Meu pai, que Deus levou. Meus filhos. Essas pessoas boas que me cercam, incentivando, mostrando o caminho. Porque o caminho sempre tem os desvios para o lado bom e para o lado ruim, para as coisas certas, para as coisas erradas, para a falta de honestidade e para a honestidade. E assim a família paranatinguense, todos somos iguais. Minha família, a sua, né? Vive isso. Queremos o que é melhor para o nosso filho. O que é melhor para o nosso filho? Segurança para o nosso filho. O que nós podemos, pais, dá para os nossos filhos? Saúde, educação. Tudo isso que eu fiz e vou continuar fazendo, se vocês me derem essa oportunidade de continuar trabalhando para vocês. Eu estou preparando para os meus netos,
para os seus netos, para os seus filhos, um lugar melhor, um lugar decente, uma saúde decente. Porque eu não caí de paraquedas por acaso aqui. Meu pai, Dedé, que Deus levou, veio aqui com os outros vieram, que estão chegando de vários estados, em busca do quê? Uma condições melhor para dar para o seu filho. O que, que a gente quer para os filhos? Saúde, educação. E o resto a gente corre atrás. Meu pai, garimpeiro, veio para cá em 63. Pernambucano, minha mãe goiana, né? Meus avós vieram para cá primeiro em 62. Então eu sou filho de garimpeiro com orgulho, né? Então, assim, é muito importante que a gente governe com o coração e com a razão. Então a gente pôr todas as obras que tem no município hoje, que beneficia as pessoas mais carentes, foi feito pelo meu pai, começou, e a gente está dando seguimento, como as escolas, todas as escolas municipais, foi feita pelo meu pai. Então, assim, são obras, feira municipal, lar dos idosos, são obras que se preocupam com as pessoas carentes. E a gente, preocupado com isso, hoje nós estamos trabalhando, trazendo saúde e educação digna para o povo de Paranatinga. Então, assim, preparamos o município para aquecer. O município está estruturado. Hoje estruturei todas as secretarias do município. Né? Com muito orgulho. Né? Meu pai está lá em cima, olhando e me direcionando. A gente sabe que muitas pessoas tentam derrubar, digrinir a imagem. Mas hoje, se Deus permitir, hoje, se a gente sair da prefeitura hoje, saímos de cabeça erguida, honrei o nome do meu pai Dedé. Mas eu quero continuar trabalhando para vocês e dar orgulho para vocês, cidadão paranatinguense. Ter orgulho de Paranatinga, como nós já temos orgulho. E cada vez crescer junto com vocês, trazendo saúde digna, educação digna para os nossos filhos, para os nossos netos. Aquelas pessoas mais velhas que conhecem, conheceu o meu pai, conhecem a família, sabemos que trabalhamos diretamente para todos os setores. Não tem rico, não tem pobre. Nós trabalhamos para todo cidadão paranatinguense, que todos são beneficiados com tudo que a gente está fazendo para Paranatinga. Um abraço a todos e no dia 15, vote no 15, Marquinho do Dedé. Obrigado a todos e que Deus proteja a casa de cada um cidadão paranatinguense. Um abraço. Bom, Marquinhos, obrigado. Nós da TV Paranatinga News que agradecemos a presença do senhor, tá, ter nos recebido, ter aceito o convite. Tá? E agradecemos também a todos os telespectadores. Tá? É uma honra ter o senhor por aqui, respondendo aí as oito perguntas e fazendo a consideração final. Assim será com todos os candidatos e você que nos acompanha. Obrigado pela audiência. A gente vai rodar um break comercial da Virtual Connect, internet banda larga na nossa transmissão, e daqui a pouquinho a gente volta. No mercado desde 2010, a Virtual Connect é a solução em internet para você. É ultra velocidade com conexão 100% fibra ótica. Assine já Virtual Connect. WhatsApp 66-3573-3008 ou 66-3573-3009. Então tá aí, gente. Para você que está nos acompanhando, obrigado pela audiência, pelo carinho. Você que nos acompanhou durante esse tempo. Conforme foi dito no início, são uma rodada de 8 perguntas, são 4 no primeiro bloco e 4 no segundo bloco. Cada candidato tem 3 minutos para a resposta e mais 1 minuto para terminar aí a pergunta. E também mais 4 minutos na consideração final. E assim a gente encerra a nossa transmissão de hoje com o candidato à Prefeitura de Paranatinga, Marquinhos do Dedé. Amanhã a gente tem mais um convidado à Prefeitura de Paranatinga, o Paulinho Patureva, estará conosco aqui, trazendo para você, amigo telespectador, também as suas propostas para um próximo ano. A gente agradece você, obrigado pela audiência, pelo carinho, fiquem todos com Deus, até amanhã, se Deus permitir. Obrigado mais uma vez, as eleições 2020 pela tela da TV Paranatinga News.